Nossa, aqui vai dar um monte. Que lindo. Bonita. Aquele ali em cima da grama ali é tudo orvalho, né? Essa bebeira ali você chama bem perto do orvalho. Você põe assim, ó, o pininho pra dentro da água, assim, ó, o pé da cama e chega bem pertinho dele, só pra ver as gotas do orvalho. É bonito o sininho assim, pra chuva, pra ver. A fumaça lá. Vou ligar o motor, vou passar devagar. Bom, dá pra passar devagar, né? Correndo. Tá bonito. Nossa, acelerou. Bonito é o amanhecer. Olha as fumaças lá. Só uma, né? Vai limpa lá no barranco. Lá. Limpa lá no barranco. Só. Uai, ele não pegou uma ontem? Ele pegou, mas não ligou lá.